VX2, VX1, como que foi hoje a prova aqui na pista de Santa Anita? Pista muito top, pista arenosa, muita graneta, buraco. Consegui me acertar bem com a pista, com a moto, fiz um bom acerto. Na MX2 fiz hold shot, liderando a prova de ponta a ponta. Já na MX1 larguei na frente, mas infelizmente não acabei tendo uma queda na curva lá em cima. E saindo de sétimo e terminando a prova em terceiro. Já na segunda bateria da MX1 larguei em quarto. Acabei tendo uma boa largada e fui pra terceira e manchei até o final, fiz um ritmo bom. E é isso aí, quero agradecer os meus patrocinadores aí por estar confiando no meu trabalho. E esse botão top aí, valeu!